programa Evidências anterior, iniciamos uma jornada pelas ideias quanto à origem da vida e você viu a primeira parte da história da teoria evolucionista de Charles Robert Darwin. Verificamos os antecedentes da ideia evolucionista presentes nos escritos de seu avô Erasmo Darwin. Vimos a proposta de Lamarck quanto à transmissão de alterações entre os seres e, finalmente, acompanhamos o pensamento e propostas do próprio Darwin, um homem genial, mas infeliz, constantemente em lutas consigo mesmo. Ao final do programa, perguntamos se a ideia básica de Darwin, que ainda é ensinada em nossos dias, seria de fato inquestionável, se seria a melhor opção que teríamos para explicar a origem da vida. Este, portanto, será o nosso assunto hoje. É claro que as ideias originais de Darwin sofreram modificações, atualizações e adaptações no meio acadêmico moderno. Fala-se até em neodarwinismo como sendo a maneira mais apropriada de se expor à questão, pois darwinianismo remeteria a teorias provisórias do autor que hoje já não são mais discutidas. Bem, seja como for, as bases evolucionistas lançadas por este explorador inglês no século XIX ainda continuam correntes em muitos setores da pesquisa ao redor do mundo. E alguns a apresentam como se fosse até um dogma religioso, talvez passivo de novas compreensões, mas impedido de ser questionado, principalmente nas bases de sua pressuposição. Veja o tom dogmático com que alguns acadêmicos defendem a teoria da evolução. Sir Julian Huxley, neto do famoso evolucionista Thomas Henry Huxley, que fora amigo pessoal e colaborador de Charles Darwin. Ele declarou o seguinte por ocasião do centenário do livro A Origem das Espécies. O primeiro ponto a destacar com relação à teoria de Darwin é que ela não é apenas uma teoria, mas um fato. Nenhum cientista sério poderia negar o fato de que a evolução ocorrera. Seria como negar que a Terra gira em torno do Sol. Richard B. Goldsmith, professor da Universidade Berkeley, na Califórnia, declarou na revista American Scientist que a evolução do mundo vegetal e animal é considerada por aqueles com capacidade de discernimento um fato do qual não há necessidade de provas adicionais. O geneticista da Universidade de Colômbia, Theodosius Dobzhansky, em seu livro A Genética e a Origem da Vida, escreveu: dentre a presente geração, nenhuma pessoa bem informada pode admitir qualquer dúvida acerca da validade da teoria da evolução no que diz respeito ao fato dela ter ocorrido. E por fim, temos a declaração do famoso Dr. Richard Liu, professor de paleontologia em Yale, que aqui aparece em uma capa da edição de 1925 da revista Time. Ele diz: desde os dias de Darwin, a evolução tem sido mais e mais aceita pelo público em geral. Os mais informados e os pensadores de hoje não têm a menor dúvida de que a evolução é o único meio lógico de entender e interpretar a criação. Conquanto não se tenha certeza quanto ao seu modus operandi, podemos estar seguros de que o grande processo tem estado de acordo com as grandes leis naturais, algumas das quais são ainda desconhecidas ou talvez incognoscíveis. Apesar de serem declarações fortes, feitas por acadêmicos de renome, essas afirmações não estão isentas de questionamentos. Veja, por exemplo, como é procedente a seguinte observação feita a esta última declaração de Richard Liu. Então, os biólogos continuam seguros da evolução. Mas alguém pode ser tentado a perguntar, se algumas das grandes leis naturais são ainda desconhecidas, como podemos saber o que há nelas para se afirmar que a evolução está de acordo com essas leis? E se algumas são provavelmente incognoscíveis, como podemos saber que são lógicas? Quem fez essas observações foi nada mais nada menos que o químico Anton Stanley, e ele a escreveu no seu best-seller Science is a Sacred Cow, a ciência é uma vaca sagrada. Como o próprio nome diz, o livro, publicado originalmente em 1950, foi uma crítica àqueles cientistas que, devido à sua formação acadêmica, sentiam-se superiores aos demais intelectos, fazendo-se, inclusive, afirmações dogmáticas sobre aquilo que não haviam conseguido provar. Era realmente um livro polêmico, mas saiba que até o próprio Albert Einstein fez elogios e recomendações à leitura desse material. Mas nem todos os evolucionistas são assim tão dogmáticos em suas declarações. Alguns deles, de modo estranhamente sincero, abrem bastante espaço para alimentar dúvidas quanto ao modelo de Darwin. Horácio H. Newman, por exemplo, foi um zoologista da Universidade de Chicago que chegou a declarar que,
apenas os ignorantes, dogmáticos e os debilitados conseguem imaginar uma alternativa de crença além da evolução. Mas veja o que ele mesmo foi obrigado posteriormente a admitir. Relutante como possa ser ter de admiti-lo, a honestidade compele o evolucionista a admitir que não há nenhuma prova absoluta da evolução orgânica. Isso está em seu livro Evolution, Genetics and Eugenics, publicado em 1932. Até um famoso professor de Harvard, Ernest Mayr, também admitiu o fato da teoria sintética evolucionária ser tão universalmente aceita não é uma prova de sua exatidão. A teoria básica é, em muitas diferentes instâncias, dificilmente mais que um postulado. Apenas uma observação. Postulado quer dizer uma suposição assumida sem qualquer prova que a evidencie. Veja agora alguns trechos do prefácio do livro Origem das Espécies, edição comemorativa dos 100 anos, escrito pelo famoso entomologista Sir W. R. Thompson, diretor do Commonwealth Instituto de Biologia e Controle de Ottawa, no Canadá. Como bem sabemos, existe uma grande divergência de opinião entre os biólogos, não apenas acerca das causas da evolução, mas inclusive acerca do seu processo atual. Esta divergência existe porque as evidências são insatisfatórias e não permitem uma conclusão acertada. Seria, pois, apropriado chamar a atenção do público leigo para as discordâncias acerca da evolução. Contudo, recentes declarações de alguns evolucionistas dão a entender que eles defendem esta irracional posição. Tal situação de manter o crédito perante o público pela supressão do criticismo e a omissão das dificuldades é anormal e indesejável na ciência. E são muitos os cientistas, mesmo não religiosos, que afirmam categoricamente não acreditar nos postulados evolucionistas do neodarwinismo. Aliás, você já ouviu falar do movimento chamado Dissidência Científica de Darwin? Trata-se de um movimento mundial, inaugurado em 2001 pelo Instituto Discovery dos Estados Unidos, que reúne centenas de cientistas do mundo inteiro, dos mais diferentes países e categorias, mas que afirmam unanimemente, sem dificuldade alguma, a sua discordância pública da teoria do evolucionismo. A lista dos afiliados, atualizada anualmente, já possui mais de 700 cientistas, todos com doutorados na área de química, física, biologia, medicina e áreas afins, que publicamente declaram o seguinte: nós somos céticos em relação às alegações de que as mutações aleatórias e a seleção natural podem ser responsáveis pela complexidade da vida. Seria importante que se encorajasse um estudo mais minucioso das evidências apresentadas em favor da teoria darwinista. As frases são simples e diretas, e talvez seja isto que preocupa muitos evolucionistas, é que pessoas, mesmo leigas, de imediato podem compreender aquilo que está sendo dito, aquilo que estes cientistas estão corajosamente apoiando, e a razão disto é também muito importante. A publicação desta lista na internet incomodou tanto que a reação foi imediata. Em 2006, por exemplo, o escritor de ciências do jornal The New York Times, Ken Chang, escreveu um artigo argumentando que poucos biólogos, mas muitos evangélicos, haviam assinado a petição contrária a Darwin. Mas a sua acusação acabou revelando-se como falsa. O Instituto Discovery não tem ligação alguma com qualquer religião e mais de 70% dos cientistas afiliados no movimento não possuem qualquer religião e grande parte deles nem se dizem criacionistas. A sua discordância, portanto, não é motivada por fatores religiosos, mas pelo simples fato de admitirem profissionalmente que o evolucionismo é uma teoria repleta de problemas científicos. Dentre os signatários da lista estão muitos professores ou pesquisadores em importantes universidades e instituições de pesquisa ao redor do mundo, tais como o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, o Instituto Smithsoniano de Washington, a Universidade de Cambridge, a Universidade da Califórnia, em Los Angeles, a Universidade da Califórnia, em Berkeley, a Universidade de Princeton, a Universidade da Pensilvânia, a Universidade Estadual de Ohio, a Universidade da Geórgia e a Universidade de Washington. Só para citar alguns dos poucos proeminentes que também fazem parte da relação anti-evolucionista do Instituto Discovery, temos, por exemplo, o Dr. Philip Scale, membro da Academia Nacional de Ciências dos Estados Unidos,
O Dr. Lyle Jensen, membro da Associação Americana para Avanço da Ciência, o Dr. Stanley South, catedrático de Biologia Evolucionista, e vários autores de livros didáticos, como, por exemplo, o Dr. Richard von Steinberg, também catedrático de Biologia Evolucionista e membro do Instituto Smithsoniano, além de ser pesquisador do Centro Nacional de Informações e Biotecnologia do Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos. Ah, e tem mais, o Dr. Giuseppe Sermonti, editor da Revista de Biologia, o mais antigo periódico do mundo sobre biologia, ainda em circulação, e o Dr. Levi Belousov, embriologista da Academia de Ciências Naturais da Rússia. Viu como o evolucionismo está longe de ser um consenso? Mas por que isto não é tão divulgado pelos meios de comunicação em massa? Bem, das muitas respostas que se poderia dar, esta, assinada pelo matemático e filósofo Dr. David Belinsky, um dos signatários originais da lista e pesquisador do Centro de Ciência e Cultura do Instituto Discovery, parece ser muito bem apropriada. Ele diz o seguinte: a teoria da evolução de Darwin é o grande elefante branco do pensamento contemporâneo. Ela é volumosa, quase completamente inútil e objeto de veneração supersticiosa. De fato, terminar com uma ideia que se tornou dogma não é um exercício nada fácil. Veja a questão dos macacos, por exemplo. A princípio, Darwin não disse quase nada a respeito do lugar do homem em sua teoria evolutiva. Apenas escreveu que a luz será lançada sobre a origem do homem e sua história. As implicações, no entanto, eram claras. Os humanos tinham evoluído de outros animais. E os animais que eles tinham em mente, ou pelo menos os seus leitores assim concluíram, eram os macacos. 2 anos após a publicação de A Origem das Espécies, o explorador francês Paul Belloni du Chalut, que chegara recentemente da África, montou uma exposição de gorilas empalhados em Londres. Era a primeira vez que gorilas, vivos ou mortos, eram mostrados fora da África. Muitos visitantes se chocaram com a ideia, já popular, de que os seres humanos podiam ter qualquer conexão biológica com aquelas criaturas. Então, em 1871, Darwin publicou o livro A Origem do Homem, no qual defendeu publicamente não que o homem fosse descendente direto do macaco, mas que ambos tinham um ancestral em comum, talvez até uma espécie de símio primitivo, e que todas as características humanas evoluíram numa sequência de passos graduais. Aqui Darwin procurou mostrar que até a inteligência humana é fruto da seleção natural. E como ela teria surgido? Bem, de acordo com Darwin, ela era fruto de mudanças no estilo de vida. Os ancestrais comuns do ser humano e do macaco habitavam em árvores, mas gradualmente se mudaram para o chão. Andar sobre 2 pés liberava suas mãos para manipular objetos e, posteriormente, fazer ferramentas. Este foi o ponto de partida para a inteligência por seleção natural. Contrário, porém, a este insight, sabe-se hoje que a linguagem humana só pode ser derivada de aprendizado. Ela nunca surge espontaneamente. Logo, é uma potencialidade racional, não uma qualidade instintiva, como um latido de um cachorro ou o grunhido de um porco, que não demandam aprendizado. E, sendo assim, a pergunta óbvia que se faz ao evolucionismo é: se a linguagem só surge por aprendizado, como o suposto ser humano primitivo aprendeu a falar? Quem lhe ensinou a linguagem? Explicar a origem da fala e da comunicação verbal nesta teoria é realmente um desafio. E tem mais. Embora seja verdade que certos grupos de animais atacam os mais velhos ou matam os filhotes, também é verdadeiro o instinto materno de preservação de filhotes e o cuidado que alguns animais demonstram com outros companheiros que estão feridos ou impossibilitados de sobreviver por conta própria. Se a sobrevivência do mais apto fosse uma regra áurea do mundo animal, muitas raças mais simples já teriam desaparecido. Mas a solidariedade parece contrariar esse princípio básico do evolucionismo darwinista. Como explicar, com base na seleção natural, uma tigresa do zoológico da Califórnia que resolveu adotar um filhote de porco? Ou este bulldog que salvou e criou um cordeiro que estava machucado? Ou ainda esta cadela de caça que encontrou e adotou um filhote de jaguatirica numa mata a 500 quilômetros de São Paulo? Um outro problema com o qual esbarra o pressuposto evolucionista de Darwin é a falta de fósseis que corroborem com sua teoria. Afinal, se houve um ancestral comum entre o homem e os macacos, ou se o Homo sapiens surge mesmo por um processo de etapas evolutivas, onde estão os fósseis de transição?
Bem, vamos voltar um pouco na história da teoria da evolução. O primeiro fóssil de um ancestral supostamente humano foi descoberto em 1856, 3 anos depois de Darwin publicar A Origem das Espécies. Trabalhadores de uma pedreira no Vale do Neander, perto de Düsseldorf, na Alemanha, acharam numa caverna um esqueleto que parecia humano, mas era muito diferente. Os ossos das pernas eram curvos e os dos braços sugeriam uma estrutura muscular muito forte. O crânio era achatado e seu tamanho sugeria um crânio de um homem adulto, com cerca de 1.400 centímetros cúbicos. Acima das órbitas oculares, porém no lugar onde ficariam as sobrancelhas, havia uma saliência muito grande que nada tinha de humana. O homem de Neandertal, como o fóssil foi batizado, foi considerado o elo perdido entre os símios e os humanos, e réplicas de como eles seriam foram espalhadas por museus de todo o mundo. Em 1891, porém, foi encontrado na ilha de Java, na Indonésia, restos fósseis de um ser bem mais primitivo, com um cérebro de apenas 860 centímetros cúbicos. O homem de Java, como foi chamado, era o Pithecanthropus erectus e hoje é identificado como o Homo erectus, uma espécie anterior ao homem de Neandertal. Em 1924, as origens humanas recuaram ainda mais com a descoberta do Australopithecus africanus, literalmente, macaco do sul da África, o primeiro ser intermediário entre o gênero Homo e os ancestrais símios encontrado em uma caverna de calcário na África do Sul. Ele tinha o crânio de um macaco, mas mandíbulas e dentes mais parecidos com os dos humanos, e o mais importante, era bípede. O grande problema é que, embora esses exemplares históricos ainda sejam usados por muitos como evidência do evolucionismo, o tempo mostrou que se tratava de falsas pistas. O homem de Neandertal, para começo de conversa, já não é mais considerado um ancestral dos seres humanos. Aliás, os próprios evolucionistas assim chegaram à conclusão. Ele seria apenas um parente distante. Segundo estudos feitos por uma junta de cientistas alemães, americanos e franceses, a partir do DNA mitocondrial, os fósseis encontrados na Bélgica descartam a ideia de que os neandertais pertenceriam de fato à linhagem humana. E o curioso é que era esta uma das principais evidências apresentadas a favor do evolucionismo. Quanto ao exemplar encontrado na ilha de Java, o seu descobridor foi o explorador holandês Eugène de Beauharnais, e tudo o que ele encontrou foram uma caixa craniana occipital e um fêmur e um dente molar, todos em lugares completamente diferentes. Gratuitamente, ele supôs que pertenceriam ao mesmo ser. Como o crânio era símio e o fêmur humano, supôs ser um macaco que andava em pé. Nasceu assim o Pithecanthropus erectus. O estranho é que Eugène de Beauharnais não permitia mais ninguém examinar os fósseis. Somente 35 anos depois, o Dr. Hrdlicka, do Instituto Smithsoniano, foi examinar o achado e se espantou com a pobreza das evidências. O achado foi então desconsiderado no mundo acadêmico. No início do século XX, estes 3 geólogos, sendo o do centro famoso Charles Dawson, encontraram no sul da Inglaterra o que seria um crânio humano perto de um maxilar semelhante ao de um macaco. A sua descoberta ficou famosa e foi batizada de o Homem de Piltdown. Um segundo crânio encontrado na mesma região pelo professor Arthur Smith Woodward confirmou aparentemente a tese da primeira descoberta e convenceu a maioria dos pesquisadores de que o homem de Piltdown, então chamado Eanthropus Dawsoni, era o tão sonhado elo perdido e que o mesmo tinha pelo menos 500.000 anos. Testes, porém, feitos a partir de 1950, mostraram que o crânio, datado em centenas de milhares de anos, era, na verdade, o crânio de um homem moderno. E o maxilar nada tinha a ver com o crânio. Era apenas a mandíbula de um macaco e esta era tão velha quanto o ano de sua descoberta. Tudo não passava de uma trapaça. Muitos também foram levados a crer que os embriões de seres humanos e de animais passavam por vários estágios evolutivos, recapitulando o próprio processo da evolução. Para evidenciar o seu parentesco, dispuseram-se fotos que aparentemente comprovariam que embriões de seres humanos, galinhas, peixes e macacos eram de fato muito similares. Esta ideia, então classificada como lei biogenética, foi cunhada por volta de 1860 pelo médico alemão Ernst Haeckel, um dos principais aliados de Darwin, juntamente com Huxley.
Ele dizia que a ontogenia recapitula a filogenia, ou seja, a recapitulação embriológica. A sua tese era de que um organismo em estado embrionário recapitularia os traços evolutivos da natureza e se pareceria tremendamente com outro, evidenciando assim a sua origem comum. Uma vez que Haeckel também era versado artista, veja aqui o quadro que ele mesmo desenhou e apresentava em seus debates contra o criacionismo. Note como os embriões de um ser humano se parecem com os de um porco, de um peixe, de uma salamandra e de outros animais que perfazem o desenho. O argumento evolucionista era quase irretorquível, não fosse um pequeno detalhe. Tudo, novamente, não passava de uma fraude. Quem descobriu inicialmente a farsa foi o Dr. Hittmeier, professor de Zoologia e Anatomia Comparada da Universidade de Basileia, em 1868. Ele e outro cientista de Leipzig, o Dr. Wilhelm, mostraram que os desenhos de Haeckel foram uma modificação fraudulenta de outros originais. Uma das grandes incógnitas do evolucionismo moderno está no fato de que, mesmo sendo hoje largamente reconhecido que os desenhos de Haeckel foram fraudados, o seu esquema continua sendo ensinado em livros de biologia estudados em todo o mundo. Eu tenho aqui algo para mostrar a você. Trata-se da réplica de um fóssil que, por anos, serviu de argumento ao evolucionismo. É o Archaeopteryx, mas, nesse caso, não se trata de uma fraude, e sim de uma má compreensão dos fatos. É que ele tinha garras nas asas, dentes no bico e cauda acima do normal, além de ser coberto de penas. Julgavam, com base nisto, que seria um réptil de asas, logo um legítimo exemplar de um elo perdido, isto é, de um ser que seria meio réptil, meio ave. Na época em que o fóssil apareceu, evolucionistas argumentavam que ele era o elo perdido e criacionistas contra-argumentavam que os avestruzes, até hoje, também possuem garras nas asas e os gansos, dentes no bico, e nem por isso deixavam de ser apenas aves. O problema é que, quando encontraram os primeiros fósseis do Archaeopteryx em 1850, esses estavam bastante incompletos. Devido à semelhança de seus ossos com os desse dinossauro chamado Compsognatho, confundiram-no com o suposto lagarto emplumado, que hoje estaria extinto. Numa segunda tentativa, classificaram-no como sendo um Pterodactylus, mas isto também estava errado. Hoje, sabe-se finalmente que se tratava apenas de uma ave e nada mais. Mas um engano pior do que este aconteceu em 1922 e envolveu nada mais, nada menos que o respeitadíssimo paleontólogo Dr. Henry Fairfield Osborne, que aqui aparece junto a dois outros cientistas no escritório do Museu de História Natural de Nova York. É que o Dr. Osborne recebeu naquela data um dente fóssil que foi encontrado nos depósitos do Pleoceno, no estado do Nebraska. Osborne era, na época, o diretor do Museu Americano de História Natural e, encantado, proclamou que o dente possuía características do homem e do chimpanzé, portanto seria um ancestral comum a ambos. Vários cientistas de renome apoiaram o paleontólogo que chegou a publicar no Jornal de Notícias Ilustradas de Londres o desenho de como seria o dono do dente e a sua fêmea, então tecnicamente chamados de Hesperopterus. Este dente suscitou debates e, num deles, o mesmo foi mostrado como sendo uma prova cabal e irrefutável da ascendência animal do homem. O problema é que, em 1927, outras partes do esqueleto foram encontradas e descobriu-se que o dente era de um porco. Hoje, o mesmo museu mostra orgulhosamente a reconstrução em resina de Lucy, uma Australopithecus que, segundo supõe-se, seria a verdadeira ancestral da raça humana. Mas seu esqueleto também está fragmentado. E já existem vozes como a do antropólogo Michel Cremo, autor do livro Hidden History of the Human Race, A História Secreta da Raça Humana, que discordam da interpretação de Lucy como legítima ancestral humana. Bem, para quem sabe ler, um pingo é letra. Esperamos que estes exemplos o levem a uma visão mais crítica daquilo que comumente se diz. E, aliás, é por estas e outras razões que muitos acadêmicos de renome ainda preferem a velha máxima bíblica sobre as origens. Aquela que diz: no princípio, criou Deus os céus e a terra. A certeza de que temos um Criador que nos ama e que dá um sentido à história ainda é e sempre será
a melhor das alternativas quanto à origem e o futuro da humanidade. Chegamos ao final do programa e se você ainda não chegou a uma conclusão sobre aceitar a evolução, aceitar a criação, quero oferecer para você essa revista, é a revista Princípios. E aqui aparece, entre outras coisas, a ciência dos princípios. Existe um capítulo dedicado justamente a este pensamento. Um dos capítulos diz assim, é uma pergunta, ciência e Deus combina? E aqui aparece diversos pensadores, entre eles Louis Pasteur, Leonardo da Vinci, Copérnico, Isaac Newton e tantos outros mais, o seu pensamento sobre esses assuntos. Também traz aqui o pensamento de Darwin, obviamente, e o pensamento criacionista. Eu quero oferecer essa revista para você, a revista Princípios, totalmente de graça. Você tem apenas que mandar um e-mail para mim. O e-mail é evidencias@novotempo.org.br. Coloque o seu nome, seu endereço postal, para que a gente envie para você, totalmente de graça, essa revista, a revista Princípios. Quem sabe você, ao lê-la, vai tomar a sua decisão. Próxima semana a gente volta com mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovam a veracidade da Bíblia Sagrada. Até lá! Este programa tem o apoio cultural do NASP, Centro Universitário Adventista de São Paulo, em parceria com a TV Novo Tempo.